Esse casamento aqui é maravilhoso. É uma experiência única. Coisas que você nunca vai conseguir. É indescritível. Foi muito legal, foi muito bom. Obrigado por tudo. Foi maravilhoso, é uma sensação única. Esse lugar é lindo, a equipe foi ótima. Foi tudo maravilhoso. Recomendo muito. Vamos ver. Eu amei o casamento, foi muito legal, foi incrível. Amiga, a equipe tá de parabéns. Beijo. Muito legal mesmo, tá de parabéns, o lugar paradisíaco, vale a pena. O casal aqui também muito bonito, ajudou também.